Utilizar animais para estudos científicos sempre gera bastante discussão. Até que ponto os direitos deles, enquanto seres vivos, são respeitados? E até onde nós podemos desenvolver medicamentos e outros produtos sem testar em outros seres vivos? Eu ainda acredito que, infelizmente, precisamos dos animais em pesquisa, porque é o melhor modelo, é um modelo em vivo, né? Mas não se aceita mais a futilidade de alguns experimentos. Os prós seria realmente o desenvolvimento da ciência, né? Que ainda não se achou métodos alternativos para as pesquisas de ponta. Para cosméticos, para sala de aula, tudo isso se substitui e internacionalmente não se usa mais. Sem dúvida, nós precisamos respeitar os outros seres vivos. E para fiscalizar isso, existe a Comissão de Ética no Uso de Animais. A professora Iliara Miller coordena a comissão aqui na ONU Chapecó. Ela conta que nenhuma pesquisa é começada sem a análise de como os animais serão usados. Esse grupo de professores, técnicos e estudantes, eles avaliam os projetos no sentido bem do uso racional do animal, do uso da metodologia, se ela está bem descrita, atua avaliando os projetos e realizando ações de sensibilização em relação ao uso de animais. Simulações computadorizadas ou técnicas in vitro, aquelas que utilizam células em pesquisas laboratoriais, são pontos a favor da não utilização de animais. Mas eles ainda são necessários devido à proximidade dos resultados com a realidade humana. A maioria dos animais utilizados são mamíferos, por causa da proximidade genética com os humanos. Na ONU, há o biotério, que trabalha com dois mamíferos e um tipo de peixe nas linhas de pesquisa, que somam mais de 10. O coordenador, Walter Roman Filho, conta que todos recebem os devidos cuidados. Os animais são os camundongos e os ratos, eles são criados na nossa instituição, então conforme a demanda dos pesquisadores eles são produzidos e são transferidos para a sala experimental. Quanto aos peixes, nós adquirimos eles externamente, de fornecedores, de terceiros, e eles ficam então somente estocados na área de experimentação. E há todo um rigor ético, tanto para a criação quanto para o manejo desses animais no nosso espaço. A curiosidade de conhecer o biotério tem que ser contida, já que o acesso é restrito, até para evitar o estresse dos animais. Para poder adentrar dentro do espaço do biotério, há necessidade de uma capacitação que a gente apresenta através dos nossos técnicos, através da nossa médica veterinária, onde se passa toda a necessidade de uma reflexão sobre bioética, sobre ética na experimentação animal. Para que o estudante, para que o pesquisador tenha consciência de que a gente segue todo um aspecto rigoroso para a utilização de animais em pesquisa. Em 2014, o Prêmio Nobel de Medicina foi para uma pesquisa envolvendo camundongos. Ativistas contestam esse resultado. Já para quem atua na área, a atividade ainda é necessária. Todo cuidado, tanto sendo humano quanto não humano, deve ser respeitado, né? Tanto a parte de aclimatação, tanto dos animais, dos seres que serão utilizados na pesquisa, também devem ser tomados todos os devidos cuidados, né? Muitas das descobertas dentro da ciência são graças aos animais que são utilizados na pesquisa. Então a gente é favorável desde que seja um uso consciente, racional e um uso que ele tenha um cunho científico, uma relevância. A professora Ana Maria dos Santos Feijó é doutora em bioética, uma área que alia filosofia a pesquisas científicas. Para ela, o respeito é, acima de qualquer coisa, uma ferramenta importante no uso de cobaias. O que nos leva hoje em dia a acreditar nesse respeito, a necessidade desse respeito e a sensibilidade animal. Esse é o critério que leva as pessoas que trabalham com animais, ou que gostam de animais, que se preocupam com animais, a respeitá-los.